Olá, o Estação Cultura está no ar e no programa de hoje vamos conhecer os vencedores dos prêmios Açoriano e Tibiquera de Teatro. Tem as dicas para este início de semana, os lançamentos literários com Liz Gil e começamos com música ao vivo com o cantor e compositor Ricardo Lunques, que está apresentando seu novo trabalho. Vamos lá? Se algum me toca, tiro o chapéu assim. Mesmo que é novo, traz a velhice em si. Olho pra fora de mim e vejo teu rosto no café. Noite de ontem muito me ensinou. Foi na maloca que me senti total. Vai, fera. Torna de quem tu é. Que te liberta em mim. Vou lá pra natureza que é teu lugar. Penso que cada pessoa já foi pelo menos um orgasmo e que o acaso gosta de planejar. Foi quem me trouxe aqui para te soltar. Vai, fera. Torna de quem tu é. Valeu, Ricardo. Daqui a pouco, então, a gente bate um papo sobre esse teu álbum, que é o Vento. Vamos lá. Vento com ponto de exclamação. Que bacana. E foram conhecidos, neste final de semana, os vencedores dos prêmios Açorianos e Tibiquera de Teatro. Quem se destacou foi a tribo de atuadores Oi Nós Aqui Outra Vez, que levou 9 prêmios, incluindo Espetáculo do Ano e Júri Popular. E o troféu Açorianos de melhor cenografia em teatro vai para... Tribo de atuadores, Medeia Vozes. 2013 foi o ano de Medeia Vozes no prêmio Açorianos de Teatro. A montagem da tribo de atuadores, Oi Nós Aqui Travês, levou os troféus de melhor espetáculo, direção, dramaturgia, cenografia, iluminação, trilha sonora, produção, júri popular e melhor atriz para Tânia Farias. Na verdade, são 2 anos de pesquisa, como sempre. Cada espetáculo do Oi Nós significa uma longa trajetória. Significa muitos e muitos anos de pesquisa, de encontro de materiais, de encontro com pessoas que vão iluminando esse caminho, vão nos mostrando por onde ir.
E na verdade foi sempre muito enriquecedor para cada atuador, que na verdade a gente conheceu a história de muitas mulheres que seriam muito importantes que todos conhecêssemos, porque são mulheres que romperam, que ultrapassaram o medo e ousaram mudar o seu destino e usar a sua voz, a nossa Medeia Vozes. Então essas vozes são as vozes dessas mulheres que, mesmo correndo risco de vida muitas vezes, se fizeram presentes, botaram a sua voz a serviço da denúncia contra a violência sofrida por mulheres todos os dias. No prêmio Tibiquera, diversos espetáculos infantis foram vencedores nas diferentes categorias. Mas a escolhida pelos júris oficial e popular como peça do ano foi Príncipes, Princesas, Sapos e Lagartos, da companhia Extravaganza. Eu estou muito feliz que a gente ganhou, muito mais pelo espetáculo do que na atriz, na verdade, porque acho que a gente é um trabalho coletivo e aprender com a Adri, com esses colegas. E eu aceitei fazer esse trabalho porque eram os 25 anos da companhia, então fazer parte desses 25 anos sem financiamento nenhum, que a Adri falou, né, que a gente precisa de financiamento, de incentivo. Então, ganhar esse prêmio e poder estar comemorando o meu quarto prêmio e saber que, tipo, eu tenho um público tão legal que gosta do meu trabalho infantil e hoje eu vi que muita gente gosta de mim e eu fiquei bem feliz. Além de comemoração, o Açorianos foi palco de reivindicações. Não estamos sozinhos, porque essas dificuldades a gente encontra em diversos países da América Latina e em todos os estados do Brasil. Mas não justifica que Porto Alegre, que tem uma produção teatral tão grande, tão significativa, não tem um projeto significativo, com verba significativa, para fomentar o que nós fazemos. E isso faz com que seja ainda mais importante o fato de nós existirmos há 35 anos, há 25 anos como Extravaganza e há tantos outros anos de tantos grupos que existem e já existiram e já acabaram em Porto Alegre. A classe teatral, meu caro Vasconcelos, é a classe mais unida, é a classe em contrapartida mais sofrida, que trabalha muito, e nós estamos, sim, meus caros, preocupados para que esse setor cada vez mais se fortaleça. Nós ampliamos alguns itens, essa premiação teve um belo acréscimo. A noite de premiação teve uma homenagem ao ator Catulo Parra, o palhaço Carambola, que atualmente enfrenta problemas de saúde. Na categoria Revelação, a montagem Brasil Pequeno recebeu melhor espetáculo e melhor atriz para Jennifer Gerhardt. O júri ainda concedeu um prêmio especial à peça Miragem, de Marina Mendo. É uma proposta que integra várias artes, vídeo, artes visuais, música, dança, teatro, inspirada em memórias muito antigas das nossas vidas. E minha avó, que foi rainha de um clube de futebol no interior do estado, em 1952, e entre outras memórias da nossa equipe. Bom, parabéns a todos os premiados. E agora nós vamos às dicas de leitura com o nosso colega da Rádio FM Cultura, o escritor e jornalista Luiz Gil. E tu começas, Gil, com poesia. Está aqui. Exatamente, Nelton. Poesia, né? Graúna Grampola, do Otávio Ranzani, uma novidade da Patuá Editora. O autor é um jovem médico que começou a publicar em blogs literários e agora faz sua estreia. Suas poesias retratam vivências do interior de São Paulo, cotidiano na metrópole, amor, loucura, relações humanas, entre outros temas. Legal que o Otávio consegue profundidade a partir da simplicidade. Por exemplo, a certa altura, lendo o livro dele, a gente se depara com uma frase, né? Ainda bem que a alma não se põe na balança. Bem bacana. Graúna Grampola, do Otávio Ranzani, livro da Patuá Editora. Bom, e agora, contos de um grande mestre. Pois é, um mestre, né? Amálgama, do Rubem Fonseca, lançamento da editora Nova Fronteira. Aqui o consagrado autor de clássicos como O Cobrador e Agosto apresenta 34 histórias. A temática é variada, mas basicamente essas histórias abordam família, violência urbana e o próprio ato de escrever.
Interessante que em meio aos contos aparecem poesias, prosa poética e também mini-contos. Quem gosta do Rubem Fonseca não vai se decepcionar com esse Amálgama, lançamento da editora Nova Fronteira. E para finalizar, um romance, Gil. Um romance clássico, né, Newton? Adeus às Armas, do Ernest Hemingway. Trata-se, na verdade, de uma reedição promovida pela Bertrand Brasil. Projeto gráfico a gente está vendo aí, é novo, lindíssimo. E a tradução é a mesma, a do Monteiro Lobato. O romance foi lançado em 1929 e é considerado por muitos como a melhor ficção ambientada na Primeira Guerra Mundial. O próprio Hemingway participou do conflito como motorista de ambulância na Itália. Inclusive foi ferido, passou tempo hospitalizado, exatamente como o personagem do livro. O leitor vai encontrar aí guerra, ação, um pouco de filosofia, geopolítica e, claro, uma ótima história de amor. Adeus às Armas, do Ernest Hemingway, livro da Bertrand Brasil, que conta com uma foto, a gente está vendo aí, né? Quando se fala em Hemingway, a gente normalmente lembra de um senhor de cabelos brancos, barba branca, e tem uma foto de 1918 do Hemingway que o pessoal da Bertrand colocou no livro. Gil, e no sábado tem o programa Tons e Letras, que você apresenta na Rádio FM Cultura. A partir das 11 da manhã. Legal, brigadão, até... Então, ano que vem, mas antes disso, a gente participa aqui de uma retrospectiva sobre a área cultural, que nós vamos apresentar esse programa especial, um debate sobre o que aconteceu em 2013 na área da cultura, no dia 30 de dezembro, e o Gil é um dos convidados desse programa. Obrigado. É isso. Começa agora as dicas da agenda para este início de semana. Me lembro de uma noite sua mãe tinha saído. Acontece amanhã às 21 horas o último sarau elétrico de 2013 no Ocidente. O escritor convidado é Fabrício Carpinejar e a canja musical fica por conta de Adriana Defente. O grupo Natiruts se apresenta no Opinião na quarta e na quinta-feira. A banda de Brasília volta a Porto Alegre com a turnê do CD e DVD acústico Natiruts. Os shows acontecem a partir das 10h30 da noite. É o medo dos homens de